Ao lado do homólogo ucraniano, o ministro alemão dos Negócios Estrangeiros disse esta quinta-feira em Berlim que a situação no leste da Ucrânia mantém-se frágil, apesar do cessar-fogo acordado para o início do ano letivo escolar. Palavras proferidas no mesmo dia em que Washington e Kiev assinaram um acordo de cooperação em matéria de tecnologia de defesa. Há 2 dias, os combates intensificaram-se, mas ontem voltou a haver menos conflitos. Não obstante, todos estes incidentes provam o quão frágil continua a ser toda esta situação. Por esse motivo, não devemos reduzir os nossos esforços até alcançarmos estabilidade e devemos dar mais importância ao cessar-fogo acordado. Steinmeier viaja para a Ucrânia na próxima semana, na companhia do homólogo francês, para acertar uma nova data de conversações entre a Alemanha, França, a Ucrânia e a Rússia. Vladimir Putin disse esta segunda-feira estar pronto para novas negociações. Segundo este analista, o impasse no conflito é bom para os dois lados. Um conflito congelado é bom para a Ucrânia, pelo menos temporariamente, e é também a situação mais confortável para as pessoas da República de Donetsk e da República de Lugansk, que estão a ser apoiadas financeiramente pela Rússia. Não têm de realizar eleições, não têm de se preocupar com a reintegração na Ucrânia. Por seu lado, o governo pode culpar a guerra por todos os problemas existentes na Ucrânia, incluindo corrupção, reformas mal-sucedidas e todos os problemas económicos e políticos no país. Em setembro de 2014, na capital da Bielorrússia, foi assinado o protocolo de Minsk com vista a pôr fim à guerra no leste ucraniano. O cessar-fogo imediato nunca foi cumprido. As Nações Unidas estimam que mais de 9.500 pessoas tenham morrido desde que o conflito começou.